Camada 8. Olá, querido ouvinte, seja bem-vindo a mais um episódio do Camada 8, seu podcast sobre infraestrutura da internet, redes e tecnologia. Eu sou Eduardo Barazal Morales. E eu sou Antônio Marcos Moreiras, e o tema do programa hoje é o empreendedorismo na área de redes. Esse vai ser mais um episódio do nosso quadro Fluxo Empreendedor. E hoje teremos um bate-papo diferente, porque não é um bate-papo sobre tecnologia em si ou sobre uma empresa de tecnologia, mas é um bate-papo sobre entretenimento na área de tecnologia. Temos um entrevistado que produz um conteúdo aí que é muito apreciado por vários de vocês, eu tenho certeza. Mas antes de irmos para a conversa, inscrevam-se aí no nosso podcast Camada 8, compartilhe os nossos episódios. Para aqueles que estão ouvindo ali no Spotify, acione o sininho para sempre receber as novidades aí do nosso podcast Camada 8. Bom, o episódio de hoje é sobre um criador de páginas humorísticas de TI, o chamado Vida de Suporte, é o André Farias. Então, toca a vinheta para a gente ir para essa conversa. Fluxo Empreendedor. André, seja bem-vindo aí ao nosso podcast Camada 8. E como já é de praxe da gente falar com o convidado, a gente pede para o convidado se apresentar. Então, eu gostaria de saber quem é o André Farias e aonde você trabalha. Tá, o André Farias é o menino do computador que faz as tirinhas do Vida de Suporte. São tirinhas que a gente usa bastante aí no nosso dia a dia aqui no NICBR, até porque a gente leciona e pega sempre ali o dia a dia de um administrador de redes e acaba mostrando para os nossos alunos o que ele sofre, né? É bom saber, porque eu já vou mandar o boleto já para vocês. Oh, meu Deus! Moreiras, me salva aí, hein? Ô, André, mas como que é isso? Quase todo mundo começa a trabalhar nessa área de TI em alguma coisa relacionada a suporte, né? Eu comecei com eletrônica, não era nem com TI, porque quando eu comecei a estudar essas coisas... E era assim, cara, você estava fazendo um curso técnico eletrônica e vinha um tio, o pai, o vizinho, o amigo... Cara, me conserta o rádio, por favor, me conserta a TV, me conserta o ferro de passar, troca a lâmpada para mim. Quer dizer que para você, alguém chegou e pediu para fazer uma tirinha, foi isso? A gente evoluiu, né, desde aquela época para cá. Hoje o pessoal não pede para consertar ferro de passar, hoje pede para consertar o ar-condicionado, né, o micro-ondas, entendeu? Então a gente deu uma evoluída aí nesse sentido. Mas, assim, é algo comum da profissão, né? Você começou a trabalhar com suporte também? Você começou nessa vida de técnico? Depois é que você foi para os tirinhas? Não, eu trabalhava numa empresa que desenvolvia ERP, né? Software de gestão comercial. Era para concessionária automotiva. Então, eu entrei nessa empresa como estagiário. Com o tempo, fui trabalhando, atendendo, né? Atendendo telefone, conhecendo a ferramenta, depois dando treinamento. Passei até uma época viajando, fazendo implementação, instalando a ferramenta nos clientes, treinando também. E quando eu saí de lá, depois de 10 anos, trabalhei por mais ou menos 10 anos, já meio que era um gerente lá, todo o conhecimento, né? Que já conhecia bastante, tanto da ferramenta como da regra de negócio. Mas, assim, manutenção em hardware mesmo, eu não trabalhei com isso. Era mais o suporte ao software, né? E, para ser sincero, assim, tem hardware e rede, eu sou bem básico mesmo. Eu conhecia mais era da regra de negócio, né? Mas, assim, como você trabalha com a ferramenta, o pessoal já pensa que você é o super hacker, não sei o quê, no caso do usuário, né? Mas você estudou antes alguma coisa? Fez faculdade, fez curso técnico, você já entrou no mercado direto ali, já trabalhando ali com suporte? Como que foi um pouquinho da sua trajetória? Eu fiz um curso de Windows, Word, Excel e Internet. Tem aqueles cursos antigos, né? Windows, Word, Excel e Internet. Tudo em um. Tudo em um, é. Não fiz faculdade nem curso técnico. Depois eu fiz um curso de design gráfico, mas não, assim, não tinha muito a ver com o meu trabalho lá, mas, assim, foi útil, é útil hoje por conta do Vida de Suporte, né? Então, assim, foi um conhecimento, porque você está publicando na internet, então é bom ter o conhecimento de HTML, que hoje o pessoal chama de front-end, né? Na minha época era webmaster. Então, assim, e a parte de design também, que eu sempre gostei, né? Eu preferia ter trabalhado com design, não sei porquê, eu fui inventar de trabalhar
com suporte, eu queria ter sido designer. É, você visivelmente tem essa veia mais artística, né? Até para a gente ver o resultado dos quadrinhos, que é muito legal, né? Então, a matéria-prima aí dos quadrinhos, as ideias que vocês têm, que você tem, elas não são baseadas só na tua experiência lá como suporte, elas vêm de outros lugares também, o pessoal te dá sugestões para isso, como que é? Eu imaginei que era muito da tua experiência, própria. Não, é também. Ah, é também? É, porque como eu falei, eu trabalhei mais de 10 anos com suporte, né? Aí não dava suporte, assim, tinha que... Quando dava problema no computador do cliente, não era a responsabilidade nossa, mas a gente acabava tendo que resolver também, coisas de rede também, assim. Então, assim, quando você está dando suporte para um cliente, numa ferramenta, num software, e você acaba, tem aquela confusão, né? O pessoal mistura as coisas e você tem que acabar prestando serviço para outras coisas, inclusive coisas que não tem nada a ver com informática, como você falou no começo, né? Consertar ar-condicionado, consertar porta, esse tipo de coisa. Mas, assim, tem muito da minha vivência, assim, dessa época que eu trabalhei lá nessa empresa. Muito também das histórias dos colegas de trabalho com os quais eu convivi. Como as tirinhas foram ficando populares na internet, né? O pessoal foi enviando uns para os outros, né? Porque o pessoal se identifica muito. Então, como rola essa identificação do pessoal se ver, né? Ver as suas histórias. Inclusive, até já me ameaçaram de processo, porque estão dizendo que eu estou espionando as vidas das pessoas e fazendo tirinha sem a autorização delas. Mas aí o pessoal rola muito isso do pessoal mandar a história por causa realmente da identificação, né? Então, elas são baseadas em fatos reais, né? Grande parte. Eu diria que metade das tirinhas sejam baseadas em fatos reais. Fatos, assim, fatos reais diretamente, né? O cara mandou a história e eu criei uma tirinha baseada numa história específica, né? Mas, assim, tem tirinhas que são baseadas em várias histórias, ou tem uma pontinha ali de história real, mas você cria alguma coisa fictícia em cima, né? Então, assim, baseado em histórias específicas mesmo, que tem lá no começo do quadrinho, baseado em história real, enviada por fulano, eu diria que metade das tirinhas, mais ou menos. O que motivou você a empreender nessa área? Porque, afinal, você já era gerente, né, de uma grande empresa e trabalhava lá com muita gente, e, de repente, você falou assim, ah, vou largar tudo e vou viver de tirinha. Como que foi esse processo de empreender e justamente numa área de entretenimento, né? É, na verdade, a empresa não era grande, não. Era bem pequena, na verdade. Era bem pequena. Acho que era a empresa mais desorganizada do mundo. Acho que por isso que deu bastante pano para a manga para as tirinhas aí. Mas, assim, hoje o Vida de Suporte é um trabalho, né? Era um hobby que virou trabalho. E agora eu preciso encontrar outro hobby. Quando eu larguei mesmo o meu emprego para me dedicar exclusivamente ao Vida de Suporte, foi quando eu já estava no Vida de Suporte, eu já ganhava mais do que no meu emprego, eu já ganhava bem mais, entendeu? A decisão de largar é realmente porque eu amo o trabalho no Vida de Suporte. Então, assim, é algo realmente que eu tenho prazer em fazer. E como já estava financeiramente, eu tinha essa liberdade de largar outro emprego, assim, não tinha como conciliar as duas coisas, né? Então, eu escolhi o Vida de Suporte, realmente, porque, assim, é algo que realmente me dá muito prazer em fazer. E mesmo que eu não ganhasse dinheiro nenhum com isso, eu ia continuar fazendo, porque é algo que eu gosto mesmo. Cara, os personagens que aparecem nas tirinhas, eles são baseados em pessoas reais, dessa empresa em que você trabalhou, outras que você encontra aí pela vida. Como que é? Corre o risco de ter um personagem cabeludo agora aqui, depois da entrevista com o Eduardo Morales? Pode ser. Eu também tô cabelo grande aqui também, né? Por conta da pandemia, né? Na verdade, já posso até marcar, já tomei a segunda dose, já posso até marcar o cabeleireiro. Eu falo aqui por inveja, porque eu não tenho essa opção. Eu até tentei deixar durante a pandemia também, mas não adianta mais. Mas não conseguiu. Os personagens que são baseados em pessoas específicas é o Mauro, né? Que é baseado num cara que era muito figura, né? Um cara, talvez o meu melhor amigo. E o Gerson, né? Que é bem, bem popular, não sei porquê, o pessoal adora o Gerson. Mas o Gerson, que ele nunca apareceu nas tirinhas, né? Mas também foi baseado num colega de trabalho. O pessoal deu uma aliviada nos quadrinhos, né? Porque na vida real era mais punk o negócio. Não, e tem o personagem principal, não é você? O personagem principal? Não é o André? É, dizem que é. Na verdade, quando eu criei, não foi com o intuito de me representar, mas eu acho que foi meio que inconsciente, porque eu fui descobrir isso depois, porque o pessoal falou, é você na tirinha. Eu falei, não, eu não fiz com o intuito de ser
a minha representação. Mas aí o pessoal foi falando que era eu, e depois eu percebi que talvez tenha sido inconsciente, eu me fiz sem perceber. E os outros personagens são baseados em várias pessoas, né? O estagiário é baseado em vários estagiários que eu conheci, inclusive em mim mesmo no começo também. Também queimei muita fonte também no meu começo. E o programador, o gerente, os usuários são baseados em várias pessoas, mas em pessoas específicas mesmo é o Gerson, o Mauro. E no caso do Léo, né? Mas o Léo foi inconsciente. Tem muitos outros quadrinhos aí na área, né? Eu, por exemplo, sou super fã do XKCD, do Dilbert. Esses caras, de alguma forma, foram referências para você? Ou você tem outras referências de outros trabalhos, assim? Sim, tenho várias referências. O Dilbert e o XKCD são, com certeza. Tenho vários livros do Scott Adams, vários livros também do criador do XKCD. Quer dizer, vários não, tenho dois, né, do XKCD. E foram referências, junto com outros também, né? Assim, eu sempre gostei de quadrinho, desde criança também desenho. Quer dizer, toda criança desenha, né? Algumas continuam desenhando e outras param, né? Aí eu sou um dos que continuei desenhando. Então sempre gostei, assim, gostei do Angeli, Laerte, o Adão, a galera da Mad, da revista Mad, eu era muito fã também. Esses clássicos, assim, gosto de todos, H. Talvez o meu favorito seja o Peanuts, Charlie Shoes, do Snoopy. É um que eu gosto muito. É o Charlie Talvez seja. Brown, né? É do Charlie Brown, isso. Talvez eu acho que é o meu favorito, assim. Mas, assim, referência, a gente podia passar aqui 2 horas falando de referências. Poxa, apostava que você ia dizer Turma da Mônica. Não veio Turma da Mônica? Eu gostei de Turma da Mônica, assim, mas não diria que foi a referência, não, mas eu já li bastante quando era criança. Depois da quando assim no começo você tem a Turma da Mônica, mas quando você descobre, quer dizer, no meu caso, né, a revista Mad, o Angeli, esses quadrinhos mais underground, vamos dizer assim, foi realmente o que chamou mais minha atenção, né? Então foi o que eu me apaixonei mais. E falando de todas essas tirinhas aí que você comentou, que é desde criança, né, tudo, eu queria saber como que foi esse processo de criação do Vida de Suporte, né? Você estava lá trabalhando, aí de repente você decidiu fazer um desenho, aí mostrou para os colegas deram uma risada, você falou assim: ah, vou continuar desenhando. Como que foi? Eu criei o blog antes de criar as tirinhas. O blog, a página no WordPress, eu criei, na verdade, com o intuito de criar um portfólio de alguns trabalhos freelancer que eu fazia de design, web design gráfico. Então, o intuito do site no começo era um portfólio online, onde eu colocava algumas ilustrações, alguns trabalhos de design. Como eu falei, eu trabalhei um tempo. Acho que eu estava tentando sair do suporte pro design e não consegui. Aí eu tive a ideia, aconteceu um fato curioso no trabalho, eu tive a ideia de fazer uma tirinha. Eu já acompanhava tirinhas na internet, o Malvados, né, do André Dahmer. Não sei se vocês conhecem, mas é bem famoso, bem popular. Nessa época eu não me lembro se eu já acompanhava o XKCD, talvez até já acompanhasse. Então, assim, eu estava começando a descobrir as tirinhas na internet, então eu tive a ideia de fazer uma tirinha com esse caos. E eu fiz, botei lá no blog, né, no site, e também mostrei para os colegas de trabalho, né? Aí a partir daí não parei mais. Aí comecei a publicar no Orkut, em fóruns de tecnologia, e o negócio foi se espalhando e está aí até hoje. E quando que você começou a ganhar dinheiro com isso? Porque até agora você contou para a gente a dor de WordPress, dessas redes sociais lá de trás, Orkut, que nem existe mais, aí saudoso. E como que foi esse processo de estruturar isso e transformar isso em um trabalho sério aí do qual você vive hoje? Levou um tempo, né? Levou um tempo. Eu acho que isso aconteceu porque, assim, começa com uma brincadeira, como um hobby. Apesar disso, eu me dediquei a realmente levar como um trabalho mesmo, entendeu? Então, assim, eu tinha aquela obrigação comigo mesmo de estar sempre publicando. Era uma vez por semana, depois foi ficando 3 vezes por semana, depois diariamente. Então, me cobrar de manter o ritmo, né? Acompanhar os leitores, os comentários, tudo mais. Então, assim, eu me dediquei realmente a levar como um trabalho mesmo, né? Mas, assim, eu acho que o bacana é você fazer como o Maurício Ricardo do Charges, uma vez, uma entrevista dele falando assim: o bacana é você fazer algo que você gosta, porque mesmo que não dê certo, você se divertiu bastante, né?
Então, mesmo que não tivesse ganho dinheiro como vendedor de suporte, pelo menos teria valido a pena, porque realmente é até hoje, bem, bem divertido. Então você não teve ajuda de ninguém, você começou sozinho e fazendo os desenhos, publicou e continua sozinho fazendo os desenhos, tudo? É, faço tudo sozinho. Assim, tem a ajuda dos leitores que compartilham, né? Da galera que manda e-mail, pessoal que elogia, o pessoal que manda história. E durante esse tempo, já 13 anos já, apareceram pessoas que ajudaram com uma coisa ou outra, dar uma dica de alguma ferramenta, dar uma dica de alguma coisa, né? Eu não vou lembrar agora de tudo, mas assim, sempre aparece na sua jornada pessoas que ajudam você de alguma maneira, né? É, tipo eu, que pego as suas tirinhas e coloco para os nossos alunos assistirem as Pois tirinhas, é. verem as tirinhas. Mas assim, no trabalhando mesmo no Vida Suporte é só eu. Até hoje. Inclusive, quando eu trabalhava com suporte, eu odiava essa parte de, como eu falava, eu conhecia muito da regra do negócio, né? Então, essa parte de contabilidade fiscal, Sintegra, não sei se vocês conhecem isso, SPED contábil, SPED fiscal, essa parte muito chata e muito complicada que dá muita dor de cabeça, assim, quando eu pensei que com Vida do Suporte ia me livrar disso tudo, né? E pelo contrário, hoje tem que estar cuidando da empresa, tem a parte de contabilidade, nota fiscal. Eu pensei que ia me livrar, mas acabei, ainda continuo ainda nesse karma aí. Ou seja, você tem a vida de suporte dentro do vida de suporte. É, exatamente. É a vida do administrativo dentro da vida do suporte. É a vida de gestor. Mas é legal, né? A empresa é sua, tal, é bem, bem interessante isso. Mas eu fiquei curioso com uma coisa. Você citou o Charges. Eu tinha falado antes do Dilbert e são dois quadrinhos que evoluíram, pelo menos em algum tempo, pelo menos em parte, para animações aí. O pessoal criou animações, né? Você já pensou em experimentar outras linguagens, criar uma animação com os personagens do Vida de Suporte ou alguma coisa diferente? A Livros gente escritos, fez. texto? Ah, vocês já fizeram? Eu é que não Já, né? conheço ainda. É porque tá parado, né? Tem um canal do Vida de Suporte, a gente fez acho que 50 animações. Mas o canal tá parado já faz mais de um ano, já acho que 2 anos já sem ter animação nova. Ah, eu é que não conhecia aí. Vamos divulgar esse canal também para o nosso. É só procurar Vida de Suporte lá no YouTube? Como que é? É no YouTube, é a Vida de Suporte no YouTube. Tem um canal lá. Eu tenho que voltar, o pessoal me cobra, o pessoal que conhece cobra a volta das animações, é porque a animação é para fazer animação mais complicado, porque envolve uma equipe, né? Então tem a pessoa que faz a animação, eram duas pessoas, o animador que dublava e o outro dublador. E eu que mandava as histórias, né? Então aí envolve a equipe. Aí nessa época foi possível fazer as animações porque uma empresa estava patrocinando. Então a gente fazia as animações e colocava a vinheta de uma empresa no começo da animação e eu conseguia pagar esses caras, né? Mas aí a gente teve que dar uma parada, eu tive que priorizar outras coisas. Mas eu tenho que arranjar o tempo para poder voltar com o canal porque o pessoal me cobra realmente. Oi, Moreiras. A gente pode passar as gravações da nossa URA aqui, dos nossos telefonemas, para fazer dublagem ali no, nas tirinhas dele. Talvez algumas gravações deem umas boas histórias, viu? Cara, tem algum assunto que o pessoal gosta mais, que o pessoal se identifica? Se ele é aquele assunto que você sabe quando que você vai postar, quando você posta uma tirinha sobre aquilo, é um sucesso total. Café é um tema sempre que você fala qualquer coisa sobre café, eu penso bomba lá. Café é algo E muito tem. querido, sim. E tem assuntos que vão mudando conforme o tempo, né? Mas assim, até hoje o software que não deve ser mencionado, que não deve ser dito também, é bastante popular. Aquela ferramenta chinesa que eu não posso falar o nome, mas começa com B. Se eu falar, vai acabar instalando aí no, no, nos computadores de todo mundo aí. É o Voldemort dos browsers. Exatamente. Eu acho que o Antônio não captou ainda, não, né? Não, fiquei aqui viajando aqui, mas tudo bem. Café, aquele que não deve ser mencionado. As tirinhas com Gerson também fazem bastante sucesso. Hoje em dia o que tá tem o pessoal tem e também desde o começo o pessoal gosta bastante são tirinhas sobre vagas, né? Sobre mercado de trabalho, vaga sem noção que o pessoal publica, né? Sobre a parte financeira também as sátiras sobre a valorização do profissional de TI, salários, também o pessoal costuma curtir bastante lá quando publica. E sobre os temas mais recentes que acontecem na área, por exemplo, a LGPD ou o Facebook que caiu,
Também bomba também? Também, é. A queda do Facebook também foi. Publiquei lá umas tirinhas nas redes sociais sobre a queda do Facebook e também foi bem. Teve bastante compartilhamento. LGPD também, mais essa parte da confusão, né? Porque já tá valendo a lei, mas assim, ainda tem, acho que algumas empresas ainda não se situaram, né, com relação a isso. Então ainda estão batendo cabeça. Então eu acho que, pela minha impressão, não sei se é impressão minha, mas acho que isso acaba caindo no colo do TI, como tudo, né? Tem um problema, não sabe para quem mandar, manda pro TI. Então LGPD também, acho que tá indo nesse sentido aí do pessoal mesmo tá batendo cabeça para saber como é que faz para se adequar, quem é que faz o quê. Você tem que estudar para fazer as tirinhas sobre esses assuntos, por exemplo, sobre a LGPD, para você entender isso, sobre a queda do Facebook, você chegou a estudar tecnicamente a coisa? Não, tecnicamente não. Estudando assim, vendo sites, vendo redes sociais, mas não técnico, né? Só vendo notícias mesmo. Estou num nível assim um pouco mais alto, né? Mais geral, assim. É, exatamente. E ransomware também, o ransomware, sequestro de dados também tem. O pessoal tem. É um tema também que está sendo bem caro entre a audiência. Bom, mas eu fiquei curioso quando você falou que agora vive, né, da vida de suporte. Como que é a questão de monetização? Como que você recebe dinheiro, né? É um patrocínio? É propaganda? Você faz uma tirinha específica para a empresa? Como que funciona isso? Grande parte do faturamento é propaganda mesmo, publicidade. São empresas que patrocinam e a gente faz tirinhas patrocinadas para empresas, ações nas redes sociais, no Instagram. É publicidade mesmo. Doação, não? Não. Ninguém tá doando para você? Agora é a chance de Na verdade, pedir, hein? eu nunca pedi doação, não. Assim, tem a loja também, a loja que a gente vende as camisetas, os produtos, né? Camiseta, caneca, garrafinha. Tem o Apoia-se também, que aí já é um. Não sei se pode ser considerado doação, mas é um clube de. É como se fosse um clube, né? Onde a pessoa contribui com o valor a partir de R$ 5 por mês. Não, tem cinco. R$ 5 por mês. E ela tem acesso ao grupo, que é um grupo no Facebook e um grupo no WhatsApp, onde a gente publica tirinhas exclusivas, né? Publica tirinhas exclusivas, conteúdos exclusivos, a gente bate papo lá, peço a opinião do pessoal com relação. Conteúdos, flagras, e todo mês a gente sorteia uma caneca entre os participantes do grupo. Mas a grande parte do suporte, do faturamento, é publicidade mesmo. São empresas que investem, que gostam, né, do conteúdo e vê o potencial e investem em ações com a gente. Eu falo a gente, não sei por quê, mas é só eu, né? Eu falei Nesse teu modelo, pelo que você explicou, eu fiquei imaginando que pirataria não é uma coisa que te atrapalha muito. Quer dizer, as pessoas devem poder pegar as tuas tirinhas e, sei lá, postar numa rede social, no WhatsApp, ou não, não pode. Como que é isso aí? Não, pode com certeza. Pode usar à vontade. Assim, não pode usar para fins comerciais, né? Assim, tem um licenciamento lá do Creative Commons. Você pode utilizar a tirinha sem alterar, né? Pode usar à vontade, mas não para uso comercial. Ah, elas já são licenciadas em Creative Commons, as tirinhas. Isso. Ah, que legal. Então, assim, empresas não podem usar para associar uma promoção, uma venda de produto, né? Mas, assim, se uma empresa quiser usar para compartilhar entre seus seguidores no Instagram, por exemplo, pode usar também. Mas, como eu falei, só não associar com venda de nada, né? Ah, obrigado, Moreira, por ter perguntado. Já estava nervoso aqui que eu estava usando nas aulas, né? Então, agora a gente já tem ali o direito. Ah, o curso é gratuito, né? Ah, não. Com relação à aula, pode usar. O pessoal usa em aula, em prova. Eu gosto quando o pessoal manda para mim. Quando você tiver alguma prova, alguma coisa, pode mandar que eu gosto de compartilhar isso aí. Mesmo que seja para alguma aula de português, o pessoal corrigindo algum erro de gramática nas tirinhas, eu também compartilho Mas falando das tirinhas aí da vida de suporte, eu fiquei até curioso, né? Porque muitas vezes aí o suporte tá evoluindo, né? Entrando aí em chatbot, o pessoal fala da Alexa, fala da Siri, né? Como que você vê o futuro da vida de suporte? Cara, boa pergunta, hein? Inclusive, já fiz até a tirinha sobre a Alexa também. Mas eu botei o nome de Alexia. Para É os evitar qualquer direitos. coisa. Para evitar qualquer coisa. Assim, eu acho que desde que comecei, na época que eu comecei, até hoje algumas coisas assim mudaram bastante, né? Antigamente a tecnologia não era tão
não fazia tão parte da nossa vida. O celular não tinha smartphone, né? Então, hoje em dia, a minha mãe, que já tem mais de 70 anos, ela usa o WhatsApp, né? Ela tem um smartphone, ela tem tecnologia no dia a dia dela, né? Eu acho que assim, a tendência é essa. Assim, hoje em dia é mais fácil ter acesso à tecnologia e eu acho que o suporte também com esse negócio da internet das coisas aí vai mudar nesse sentido. Acho que vai ser mais abrangente, eu acredito. Acho que você vai ter que fazer aí uma tirinha, talvez com um personagem robô, né? Alguma coisa assim. Talvez robotizando o seu Léo lá, o seu personagem principal ali. É um robô mesmo, um Android, você fala? Pode ser, né? Eu já fiz algumas tirinhas também sobre chatbot, sobre inteligência artificial. Não desenho um robô. Até porque sou meio preguiçoso para desenhar, né? Então, desenhar um robô vai dar um pouquinho mais de trabalho. Tem que fazer tirinha todo dia, tem que ser um negócio simples, porque senão não dá para fazer todo dia, não. Cara, tem alguma tirinha que é a sua preferida, assim, alguma situação muito inusitada que você tenha colocado nela e que goste pra caramba? Tem algumas, né? Tem várias. Mas, assim, uma que eu sempre lembro. Sempre, quando o pessoal me faz essa pergunta, sempre vem à cabeça da televisãozinha. Porque foi uma história que me mandaram, assim, eu me lembro que algumas tirinhas eu me lembro que durante o processo, durante o tempo que eu estava fazendo, desenhando a tirinha, eu tinha que parar um pouco, porque eu ficava rindo, né? Então, rindo comigo mesmo, durante a tirinha. Então, essa da televisãozinha foi uma das que eu me lembro que eu ri bastante quando eu estava fazendo. Como que é a história dela? Eu vou mandar para vocês a tirinha, mas foi uma história real. Foram dois suportes, né? Foram chamados para resolver um problema num monitor que estava dando estalo. Aí um deles foi para debaixo da mesa, lá onde tem um monte de fio, um emaranhado do caramba, e estava lá embaixo da mesa tentando ver alguma coisa. E quando ele estava lá embaixo, os estalos foram aumentando, né? Então o estalo do monitor começou a estalar bem alto, assim a turma foi ficando com medo. O cara que estava lá embaixo estava meio preso lá embaixo, ele já vai ficando com medo, vai começar a rezar já. E o pessoal falando com o usuário lá para desligar o monitor. E o usuário sem entender, não, desliga, desliga, desliga o monitor. E sem saber o que. Não sabia o que era. Ó, cara, televisãozinha, desliga a televisãozinha. Ah, tá bom, puf, desligou. Muito bom. Olha, eu acho que a gente encontrou um novo modelo de negócio para o André aqui, que é fazer tirinhas em áudio agora, hein? Fazer a gravação das historinhas, contando as historinhas engraçadas aí. Mas seguindo essa ideia, eu fiquei curioso, qual foi a primeira tirinha que você criou? Foi baseado no caso acontecido comigo mesmo, tá até hoje lá no blog. Eu estava atendendo um usuário, uma pessoa, no caso era uma usuária, estava atendendo, eu não me lembro o que a gente estava fazendo, mas estava complicado, a pessoa não tinha muito conhecimento, né? Não tinha uma intimidade com a tecnologia na época. Então estava dando muito trabalho assim, ela estava ficando nervosa, eu também. Então ela falou: Ah, eu vou chorar, vou começar a chorar aqui. Acho que eu já estava chorando antes dela, entendeu? Então essa foi a primeira tirinha do suporte. Ah, eu vou chorar, e o suporte já estava chorando já há muito tempo. Cara, você já fez alguma tirinha sobre IPv6? Já fiz. E o que que você acha que vai dar o IPv6 aí? Qual que é a tua opinião, como quem já trabalhou com suporte? Eu acho que já deu, né? O IPv6 hoje já. O IPv4 já acabou, já, né? Já. Já, né? Já tem um tempinho já, né? Inclusive, eu acho que algumas pessoas até guardaram o IPv4 no pendrive para. Porque ele tava acabando, né? Já botou no pendrive o IPv4. Para não ter o perigo de ficar sem, né? Cara, assim, eu pensei que ia ser bem mais complicado, assim, quando estava acompanhando as notícias do fim do IPv4, começo do IPv6, aquele código gigante e tudo mais, eu pensei que ia ser um negócio bem mais complicado. Eu não sei se, também se é porque eu não lido com isso efetivamente todo dia, mas, assim, aparentemente para mim foi tranquilo. Eu não sei se vocês conhecem muito mais da área do que eu, né? Mas eu acho que essa migração aí foi tranquila, assim, não deu maiores problemas, não. Com relação ao que eu falo com relação ao usuário, né? Então, acho que a gente tem que pedir para os nossos ouvintes mandar a historinha de IPv6 aí pro André fazer mais tirinha aí. Pode ser. Bom, eu tenho uma pergunta aí. Quais são os seus planos futuros, né? No sentido do vida de suporte, né? Você vai criar novos personagens? Pretende fazer um livro? O que que você imagina? Personagem novo sempre tá surgindo. Sempre surge, né? Recentemente a gente criou o programa do Cobol, que tá fazendo bastante sucesso entre a galera. É um velhinho, né? Então, perdoe-me os programadores Cobol, mas aí, assim, o que eu
pretendo futuramente é realmente voltar com o canal, que o pessoal realmente me cobra, e finalmente lançar o livro, que o pessoal me cobra mais ainda, né? É até uma vergonha, até me envergonho de dizer que ainda não lancei o livro, mas é realmente por falta de tempo mesmo, de poder parar para me dedicar a isso. O livro dá um pouquinho mais de trabalho, né? Então, na verdade, não vou ter que lançar um livro, vou ter que lançar vários livros, né? Então, vão ter que ser vários compilados, porque são muitas tiras e para fazer o livro dá um pouquinho mais de trabalho vai demandar um pouco mais de tempo. Então, tenho que isso era é uma pendência já antiga que eu já deveria ter resolvido já. Abre o chamado lá para me fazer o livro, que depois eu fecho chamado. Tudo certo, pode fazer o livro e consertar o ar-condicionado ao mesmo, não pode expor no mesmo chamado, talvez, né? Eu acho que eu consigo fechar o chamado ar-condicionado antes do livro. Bom, André, a gente está chegando aí no final do nosso episódio e eu gostaria de saber, você tem algum comentário aí para os nossos ouvintes, alguma coisa que você queira falar para eles? Fica à vontade. Tá, então, continue acompanhando lá, chorem junto comigo. E acompanha nas redes sociais, no tá em tudo lá, tá no LinkedIn, tá no Instagram, no Twitter, no Facebook, só não tá no TikTok. Tô até pensando em colocar no TikTok também. Continue acompanhando o vídeo de suporte e eu espero que vocês continuem gostando, né? Porque eu gosto de fazer isso. Tem que também, se o pessoal quiser mandar historinha, pode mandar também. Se quiser Pode deixar algum mandar. contato. Pode mandar por e-mail, pelas redes sociais. O e-mail é tirinhas_suporte@hotmail, não riam. Também tem o contato @vidadesuporte.com.br. Mas o charme é o Hotmail, é tirinhas_suporte@hotmail.com. Esse é o charmoso. Então, a gente vai colocar, pessoal, no própria descrição do podcast, tá? O e-mail lá, o contato do André. Então, quem quiser ajudar o André, mandando ali algumas tirinhas, a gente tem bastante, eu acho que a gente tem que contribuir mais, Moreiras. Mandando ali o pessoal do X contribuir. Eu tenho aqui a vida de professor, as coisas que a gente escuta aqui como professor desse pessoal aí todo. A gente tem várias histórias para contribuir. Meu irmão também é professor, mas ele é professor de redação, e eu sei como é que é o negócio. Ah, já que você falou de doação, então o pessoal pode mandar a história e manda o Pix também. Pode mandar. Eu vou contribuir com umas histórias do tempo que você era estagiário, Eduardo. Não, mas a gente tem boas histórias, Moreiras. Aí conversando com o pessoal da ativação do X. Não sei se a gente pode contar. Pode contar, Moreiras? Melhor não. Tudo que for dito pode ser usado para fazer uma tirinha. Essa é a minha preocupação desde que a gente entrou nesse Zoom aqui. Então tá bom, André. Muito obrigado aí pela sua participação. Realmente acho que foi bem legal. Muita gente não te conhecia, a gente mesmo não te conhecia, só te conhecia através das tirinhas. São excelentes, tá? Por favor, continue fazendo na periodicidade que dá. Se conseguir todo dia mesmo, vai ser ótimo. Contrate mais alguém para te ajudar, porque isso aí precisa virar um livro. A gente quer ver crescer esse projeto, porque realmente ele é muito bom. E traz muito ensinamento, apesar de ser piadas assim do dia a dia, ele traz ensinamento. Tanto é que a gente baseia, né, até as nossas aulas desse dia a dia, né, para dar uma explicação. Então, acho que vale a pena a minha contribuição pessoal para você, que, por favor, continue. Obrigado, agradeço pelo convite. E se depender de mim, eu vou continuar assim, até quando os usuários deixarem. Muito bem, muito obrigado, André. Valeu. Bom, a conversa foi muito boa. Mas vamos aí para os nossos últimos avisos, né? Já estamos chegando aí no final de 2021 e o que a gente tem para agora é o quê? É a live intra-rede no dia 15 de dezembro. Novos padrões e tecnologias e desafios na internet. O que vem acontecendo no IETF e fóruns técnicos internacionais. Então é a nossa última live, pessoal. Se inscrevam, nos ajude a compartilhar aí com seus colegas para participar e aprender um pouquinho mais sobre redes e infraestrutura. Se você quiser mandar alguma sugestão de tema, dúvida, algum elogio ou crítica construtiva sobre o podcast Camada 8, manda para cursosceptro@nic.br. E eu quero reforçar para os nossos ouvintes que nos seguem no Spotify para que lembrem de ativar o sininho e assim receber as notificações dos novos episódios. E além do e-mail cursosceptro@nic.br, nós estamos presentes em várias redes sociais. E quero convidar a todos para que se inscrevam, para não perder nenhum conteúdo importante
e também poder interagir com a gente. Vocês nos encontram no Twitter como @comuniquebr e nas outras redes, Facebook, LinkedIn, Instagram, Telegram, nós somos o @niquebr. No YouTube, é só procurar por NIQBR Vídeos. Esperamos que você tenha gostado do episódio de hoje e qualquer problema é culpa da Camada 8. E é bom lembrar que essa é mais uma das iniciativas proporcionadas pelo Registro de Domínios.br, registreoseu.br. Bom, e como esse é o último episódio do ano, eu gostaria de desejar para o nosso ouvinte um feliz ano novo, um feliz Natal e que nos vemos em 2022. Então até lá! Até lá, pessoal. Um feliz Natal, um excelente 2022 para todos nós.